Hoje, como a tradicional quarta-feira aqui do Forró da Melhor Idade, hoje a gente fez aí uma tarde diferente para comemorar também as festas juninas e dar esse momento diferente de maior lazer aqui para eles. Também tem as comidas típicas de festa junina. E estamos aqui desde cedo cozinhando, fizemos um arroz doce para eles, fizemos também cachorro quente e temos também hoje como exclusividade, não é rotina, fizemos um quentão aqui para eles se distraírem também nessa tarde. E esse encontro de vocês é feito toda semana? Isso, esse encontro é toda semana e uma vez por mês, a última quarta-feira do mês, a gente tem a comemoração dos aniversariantes do mês. Então a gente sempre procura fazer algo diferente para eles. Não só o aniversariante do mês, mas também tem o forró, né? Com o showzinho ao vivo. Isso, toda quarta-feira e das 15 às 18 a gente tem um forrozinho ao vivo para eles se divertirem e claro que a gente acaba aproveitando esses momentos também, os funcionários da secretaria, além de estarem aqui trabalhando, a gente tira esse momento para estar com eles, para viver e tirar essas experiências e ter esse momento de lazer nosso também. E dá para ver a animação de todo mundo. Enquanto não desliga o som aqui, eles estão aqui presentes e a gente está aqui com eles também. Hoje tem a festinha junina para nós, já teve, né, a grande festa. Hoje é só uma apresentação por causa do aniversariante, aí era para vir todo mundo trajado. Mas nem todos vêm, né? Mas é muito bom aqui na terceira idade. Eu gosto muito. E a senhora está bem animada, né? Veio toda trajada. Toda trajada, tem que ser, né? É festa junina. Não tem como não vir, né? A gente gosta muito aqui, as meninas muito legal, todas. E a senhora já comeu alguma comida? Já experimentou o quentão? Só o quentão. Porque eu não gosto muito de bebida alcoólica, né? Eu só bebi só um pouquinho.